Amigos, irmãos, eu estou aqui para falar finalmente do que aconteceu essa semana. Não me pronunciei antes porque no começo era só um blog comentando e o vídeo da suposta vítima desmentindo, por isso fiquei em silêncio. Boataria eu sofro todos os dias. Mas a partir de ontem teve um caso novo, teve um fato novo que foi um boletim de ocorrência. Também resolvi não falar na hora para ter acesso ao boletim para não cometer nenhum tipo de injustiça. Depois que eu tive acesso ao boletim de ocorrência, eu quero dizer aqui para vocês que eu tenho plena confiança na justiça divina e na justiça dos homens. A justiça dos homens inúmeras vezes já me inocentou, mesmo depois de eu ter sido escrachado publicamente, porque isso já aconteceu outras vezes. E com o passar do tempo, as pessoas viram a verdade. Pena que, quando vão acusar, dão total apoio, páginas de jornais. E depois que acontece o lado contrário, quando a pessoa é inocentada, não dizem mais nada. Mas isso faz parte da nossa história do Brasil, né? Eu já me coloquei à disposição da justiça para colaborar com provas que vão provar a minha inocência nesse caso. Eu quero dizer a todos vocês que, embora esteja com o coração quebrado, embora esteja machucado, com a minha família toda sofrendo, eu não vou julgar essa moça. Eu perdoo ela. Embora eu espere que ela seja responsabilizada pela falsa comunicação do crime, eu perdoo ela. Perdoo um ser que tocou na família, que tocou na estrutura de um homem como eu, que sou religioso. E como não conseguem nunca me pegar em nada nesse país, não sou corrupto, não sou uma pessoa má, agora tocaram no meu moral. E eu tenho certeza que a justiça vai vir à tona. Eu não tinha conhecimento sobre o que estava acontecendo com o meu assessor, e eu espero falar com ele na segunda-feira, porque ele está com a família dele. Eu estou a 500 quilômetros de São Paulo. Eu só sei que ele não foi preso, ele foi convidado a prestar depoimento, e depois do depoimento que ele prestou, ele foi solto. Pela mesma porta que ele entrou, ele saiu, então ele não está preso. Eu quero aproveitar esse momento também para agradecer a minha família que está aqui comigo, a minha esposa. Esse ano a gente completa 24 anos de casado. Não são 24 dias, né, meu amor? Não são 24 semanas, são 24 longos anos. E nesses 24 longos anos, nós sofremos muitos vendavais. Você que me conhece da vida pública, conhece só o fato de 2013. Quem me conhece da vida religiosa, sabe como eu sofro há muitos e muitos anos. Mas até aqui Deus tem nos ajudado. Até aqui a mão de Deus tem sido sobre nós. Eu aprendi uma coisa, o amor, ele suporta tudo. E nesse momento as pessoas mais interessadas no caso estão do meu lado, que são as minhas três filhas e a Edileuza, que está aqui do meu lado. A minha filha mais velha, que é a que mais tem noção das coisas, ela chegou de viagem hoje de madrugada e veio aqui e me deu um abraço. Um abraço que ela não queria me soltar mais. Esse abraço da minha filha, ele mostra tudo aquilo que eu esperava. Ele mostra que as pessoas que eu amo acreditam em mim. Eu quero contar com as suas orações, quero pedir para você que é meu irmão em Cristo, que acredite em mim, que continue acreditando. Vou pedir para você que não acredite em mim, que não me condene antes do tempo, tá bom? O tempo é Senhor de tudo e Deus é o Senhor do tempo. Com o tempo, as provas vão vir e vocês vão ver que tudo isso não passa de uma grande farsa, que tudo isso não passa de um grande engodo. Eu volto para falar com vocês assim que eu tiver mais novidades, tá bom? Um beijo no coração de todos. Amo vocês.